Hoje, BK, Hype, a gente vai ser os melhores professores do Minecraft, porque a gente vai ensinar o pessoal que é iniciante no joguinho a ser pró já de cara. Entrou no jogo, já vai ser pró, já vai saber as coisas de pró, entendeu? Então, eles vão aprender a pegar minério mais rápido, cavar de um jeito que eles não morram, pegar madeira muito mais rápido também, tá bom? Achar bioma, fazer casa pra não morrer pra monstros de noite, tá bom? Então eles vão estar preparados em menos de 24 horas aqui nesse Minecraft. Vocês estão prontos pra ser os melhores professores do Minecraft? Aham, tô pronto. É isso, galera. Vamos lá. Gente, tranquilo, seguinte, hoje estamos aqui com mais um vídeo de Minecraft pra vocês, mas é aquele videozinho lá de 5 coisas, né, 5 coisinhas que eu trouxe no último, eu trouxe também da última vez, que era coisas que noobs fazem no Minecraft, né, iniciante. Então, clica aqui no card e vai lá assistir, que eu recomendo mesmo, que o vídeo tá muito legal, tá bom? Então, se você faz essas coisas que a gente vai ensinar aqui nesse vídeo, galera, comenta aí embaixo o tempo do vídeo e comenta eu faço isso. Então, faça isso, galera, que eu vou estar dando coração pra todo mundo, tá bom? Hoje eu tô aqui com meus queridos amigos Hype e BK, porque iremos ensinar vocês o jeito mais fácil de fazer cada coisa aqui no Minecraft, né? Já de primeira, o primeiro passo aqui, galera, chega mais. A pessoa vai entrar no Minecraft. E qual é o primeiro objetivo do Minecraft? Pegar madeira. Não é matar o Ender Dragon, Hype. A gente sabe que você é iniciante, mas ó, presta atenção. Primeiro objetivo do pessoal do Minecraft é pegar madeira, né? E nada melhor do que a pessoa mais treinada de todas, né? Você vai vir aqui, galera, vai pegar madeira daquele jeito. Você não precisa pegar a árvore toda, tá bom? Pegou 3 bloquinhos de madeira aqui, ó, daquele jeitão. Vai vir aqui, vai fazer a craft table aqui na velocidade da luz e um stick junto. Vai fazer logo assim. Vai pegar os dois. Vai colocar no chão e vai fazer uma picareta. Esse é o primeiro passo. Você tem que fazer isso que já isso? De primeira. E não esquecer, galera. Não esquece disso. Você já vai ter que fazer a picareta. Hype, anotou como você é iniciante? Entendeu? Já aprendi. Hype, entendeu. Aí. Logo depois de pegar a picareta, em vez de vocês descer reto assim, ó, que nem um iniciante faria, vocês não vão fazer isso, galera. Vocês vão fazer isso daqui, ó. Vai vir aqui, vai vir esse aqui da frente. Vai gastar mais? Vai. Só que vai facilitar a sua volta pra superfície, né? Que você vai cavar pra procurar a pedra, né? Achou a pedra, tem uma escadinha pronta já, meu querido. Então, ó, desceu mais um pouco aqui, ó. Achou mais pedra? Cava. E pega a pedrinha, galera. Pega a pedrinha. Gostaram? É uma tática muito boa. Vai falar que não. Eu não conheço. Ah, vai se fazer, BK. Não é possível. Não pode se fazer. Então, galera, vai facilitar muito você achar pedra e já fazer seus equipamentos na velocidade da luz, né? Então você faz a escadinha, que isso vai facilitar muito. Vai evitar você cair em uma lava, né? Se você cavar muito pra baixo. E vai facilitar também na hora de voltar, né? Porque você já tem uma escadinha pronta e já vai ter pegado bastante pedra aqui, né? Deixa eu pegar um pouquinho a mais de pedra aqui, porque eu quero falar a segunda coisa que vocês devem fazer aqui quando entrarem no Minecraft, né? Então deixa eu voltar aqui. Hypezinho tá fazendo aqui um negócio, né? Deixa eu aproveitar aqui, porque eu tive que quebrar um negócio ali. E acabou tirando a minha passagem de volta pra casa, né? Então beleza, voltamos, galera. Pegamos pedras e agora o que a gente deve fazer? A gente deve fazer já um machado, galera. Fazendo um machado de pedra, a gente já vai fazer o seguinte... Pegar a madeira muito mais rápido e vocês vão parar de se preocupar em pegar madeira. Vão parar. Então você tem que pegar aqui bastante madeira. Saquei. Então. Você vai ter que fazer. Pegar bastante madeira aqui. Porque aí você já vai se adiantar, né? Enquanto seu amigo tá lá andando pelo mapa, explorando, né, esperando ficar de noite, você já vai pegar madeira pra caramba. Por exemplo, aqui, ó. Eu acho que 15 já tá muito bom pra você, galera. Ó, pegou aqui 14, 15. Beleza, pegou 15. Já vai 16 aqui, ó. Vai dar um pack. Rapidinho. Com esse pack, você já aproveita aqui essas três. Faz aqui um graveto, né? E faz os seus equipamentos de pedra, né? Picareta, espada pra se proteger também, né? E pronto. Fez esses. Tá show. Tá show. E agora você vai ter que fazer uma coisa muito mais rápida do que tudo, galera. Vocês vão ter que focar em fazer uma fornalha, né? Veio aqui embaixo, pegou as pedras, né? Daquele jeitão. Já faz fornalha. Se não achou carvão, vou ensinar vocês. Terceiro passo, galera. Terceiro passo. Carvão vegetal. Vai vir aqui na arvorezinha. Vai pegar aqui
essa madeira, vai colocar aqui na fornalha e vai colocar... Ih, coloquei na craft table. Vai colocar aqui na fornalha e vai colocar uma madeira processada, uma tábua ali do lado. E eles vão fazer carvão vegetal. Pode ser até mesmo a sua ferramenta de madeira que você não usa mais, você pode colocar... Exato. Por exemplo, aqui ó, um stick serve também ali ó, pra pegar... Essa picareta de madeira também serve pra pegar fogo. Então aqui ó, fez carvão vegetal, já adiantou um processo gigantesco pra você não ficar procurando carvão, né? Então é uma das coisas também que você deve fazer. Mano, isso aqui já é tática de pro, você já vai craftar as coisas muito mais rápido e já vai se proteger pra noite, né? Agora a questão é... Oh, o Hype já fez a casa. Hype já fez a casa. Mas as pessoas do Minecraft podem fazer uma casa muito maior porque eles já pegaram muita madeira, Hype, entendeu? Próximo passo, pegar comida, né? Pegar comida. Ah, vem cá. É, achou muita ovelha, ó. Pegou a espadinha que já fez, já vai atrás de qualquer mob. Qualquer mob, já fez carvão? Já tem uma fornalha? Pega a comida, já taca lá na fornalha, esquenta e deixa no inventário. Não esquece, galera. Mata todo animal que vem pela frente. Por enquanto você vai precisar matar os bichinhos, né? Mas depois você pode pegar eles pra criar e procriar. E assim vocês vão ter comida infinita, né? Tem o sistema de comida infinita e tudo mais. Mas comida é uma coisa muito importante de você já se pegar enquanto tiver de dia no Minecraft. Porque quando chegar de noite vai ser complicado. Você já vai ter que ter sua casa, já vai ter que ter os equipamentos necessários pra vocês. Então é meio complicado essa situação, né? Então pegou aqui, ó. Tacou aqui na fornalha. Comida já vai ficar pronta ali em breve. É, o negócio é... Dá pra eu que eu tô com fome. Sai daí, sai. Que sai daqui, menino? Fecha a cara aqui, ó. Peguei o franguinho aqui pra mim já, ó. Ele pegou. Pegou o franguinho. Não, não peguei. Oxe, eu não peguei, não. Cadê? Ah, não, foi eu que peguei, desculpa. Ai, meu Deus. Eu não sei porquê, mas tá meio lagado o mundo. Não sei porquê, mano. Até pra mim tá lagado aqui. Só que, gente, próximo passo. Segue a dica da escadinha. Se você seguir isso aqui, ó, galera, vocês vão achar iron de um jeito muito mais fácil, velho. E quando você acha um, na nova versão do Minecraft, você acha vários de uma vez só. Oi, pode falar. É essa escadinha aqui que você tá falando? É a escadinha que eu tô fazendo. Não, menino, não é essa aqui, não, menino. É essa daqui que eu tô fazendo. Mas essa aí serve pra você colocar aqui também, pra gente subir muito mais rápido, entendeu? Então o negócio funciona realmente. Então, gente, você só desce aqui, ó. Desce, vai fazer uma escadinha aqui. Uma hora você acha uma caverna. Ou então, iron pra vocês ficarem full irons e se proteger da noite, né? E eu acho que é isso que um pro pode fazer no início do Minecraft, né? Tirando o fato que o pro também ele encanta as coisas e tudo mais. Só que isso é mais pra frente, que é só pra quem entra no Minecraft iniciante daquele jeito. Então eu ensinei pra vocês o que é aqui, ó. Pegar madeira, né, de jeito mais fácil, craftar o jeito mais fácil os itens, né, no caso os itens de pedra. Então já entrou no Minecraft, pegou aquele quantidade de madeira, pum, já fez ali uma mineração, pegou pedra, fez os equipamentos. Então ensinei vocês a pegar pedra mais rápido, ensinei vocês a se proteger à noite, né, equipamentos, né, os negocinhos e tudo mais. Comida é essencial pra caramba também, né, concordo. Foi atrás de comida. Sim. Fazer carvão vegetal que vai ajudar vocês pra caramba. Então eu coloquei várias curiosidades. O que, que mais, BK? O que você faz? Você entra no Minecraft e quer fazer muito rápido as coisas. O que mais você faz? Fala pra mim. Ah, uma coisa que eu... É achar uma mais próxima, que aí eu posso ir... Peraí, fala de novo. Eu não entendi muito. Achar o quê? Pegar a caverna mais próxima. Verdade. Faz sentido, caverna mais próxima também, galera. Se por acaso você tá andando aqui no mapa e vê uma caverna tipo essa aqui, ó, já entra. Então, toma muito cuidado. Aqui, Iron, aqui, ó. Achou. Deu certo a tática do BK. Achou. Entrou na caverna, muitas vezes vocês vão achar Iron, tá bom? Então vocês vão entrar aqui, ó. Achou o Iron, já pega. E aqui, Johnny, ó. Carvão do lado aqui, ó. Carvão do lado também, não precisa nem fazer o carvão vegetal. O carvão vegetal é caso vocês precisem muito, tá bom, gente? Olha aqui. 10 iron em um lugar só, galera. Então já dá pra fazer um peitoral. E vocês não vão morrer mais rápido pros mob. Ô, Hype, a gente sabe que você não é noob. Então fala aí pro pessoal. O que você faz também assim que você entra no Minecraft pra acelerar seu processo? O que você faz? Mano, eu vou no rio pra pegar peixe, tá ligado? Porque pra ter comida, tá ligado? Muita comida. Muito rápido. Ah, mas é meio merda, né? Vamos concordar, BK. Ó, é o seguinte, ô Hype. Se você vai pro lago, início do Minecraft, você vai ter que fazer uma vara de pescar, que já vai demorar pra caramba. Vai ter que esperar aqui. E nessa espera, vai ficar a noite.
os monstros vão vir e você não vai conseguir se defender, meu querido. Então você já perde a oportunidade de virar pro aí no início. Johnny, nessa nova versão você consegue matar os peixes tipo aqui assim, ó. Ó, tá vendo que eu matei? Uhum. Ó, peguei ele aqui, ó. É, mas tipo assim, se fosse na versão antiga, por exemplo, uma pessoa não roda essa versão, verdade. Né? Então é meio complicado ir atrás de peixe, galera. A outra coisa que tem nesse mod também é a abelha. A mod não, é nessa versão abelha. Nessa versão. É, tem abelha, tem outras coisas também. Mas, gente, isso é uma coisa que um iniciante deve fazer no Minecraft, tá bom? Entrou, faz isso logo, galera, que é garantia sucesso que você vai passar a noite de boa sem ter nenhum mob do Minecraft. E vai conseguir sobreviver sem passar fome também, né, Becão? Vai estar equipado, sem fome, vai estar com armadura, vai estar todo protegidinho, meu irmão. E aí, isso, galera. Então, isso que os iniciantes devem fazer no Minecraft. E depois, se esse vídeo pegar 1000 likes, eu vou trazer aqui pra vocês o que os prós faz no início do Minecraft. Os prós já é louco, já vai pro Ender Dragon, já mata, já zera o Minecraft. Os prós é assim, meu querido. Eles não matam nem com arco, fi, é com a cama. É com a cama. Explode e mata o Ender Dragon. É, galera. Próximo vídeo eu vou mostrar pra vocês o que os prós faz no Minecraft. E depois eu vou mostrar pra vocês também o que os noobs, né? Que a gente mostrou os iniciantes, né? As pessoas que não sabem jogar, mas são os noobs. O pessoal que joga Minecraft há muito tempo, mas mesmo assim faz as noobadas. Então a gente vai mostrar eles também aqui, tá bom? Então, deixa muito, mas muito like aí embaixo que a gente vai trazer mais vídeo como esse pra vocês, tá bom? Mas é isso, gente. Esse vídeo vai ficar por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Se gostou, não esquece de deixar o seu like, se inscreve, ativa o sininho que isso é muito importante. E é isso, tá bom? Um beijão, um abração e um falouzão. Tchau!